Bochecha! Eu adoro Bochecha! É mesmo, né? Você não gosta? Bochecha? É! Eu adoro Bochecha! Talvez eu faça isso! Mas prefiro a boquinha, entendeu? Aí quando se esbarram as pessoas, entendeu? A gente esbarrou, né? Entendeu? Posso dar um beijo? Não! Porra, comer então esquece, né? Oi? Eu não entendi o que você falou. Também não entendi o que eu falei, não. Bebi aquele negócio ali e fiquei maluco. Botaram para a vida hoje ali, né? Bebê, aqui. Que palhaçada é essa? Palhaçada é essa, bebê? Que palhaçada é essa? Respeita meus seguidores, Pedro Paulo. Precisa você fazer essa careta? Deus, o que, Ana Lúcia? Seguidores. Ah, tu vai distribuir um currículo, vai? Meu. Para de tremer, cara! Ana Lúcia, eu morro de medo dessa porra! Pelo amor de Deus, amor, para comigo! Deixa eu fazer por você! Olha, eu tô falando, confia em mim, Ana Lúcia! A gente resolve esse filme, Ana Lúcia! É um banho de pipoca que resolve essa merda! Colocado de carne, meu, de frango. Como assim onde você estava até essa hora? Como assim onde eu estava até essa hora? Tá doido? Onde eu estava até essa hora? Pedro Paulo, eu quero saber onde você estava até essa hora. Então, onde eu estava até essa hora? Eu quero saber. Onde eu estava até essa hora? Eu quero saber. Agora tu me quer, hein? Onde é que eu estava até essa hora? É mulher fofoqueira. Onde você estava até essa hora? Onde eu estava até essa hora? Onde? Quer saber mesmo? Agora. Então vou te falar agora. Vamos lá, agora. Vou falar no meu tempo. Ele falou, você tá me irritando. Onde é que você estava? Sabe onde eu estava até essa hora? Ah. Simplesmente, quando eu te falei de dois, você tava aqui embaixo lá pra praia. Pra que tá até o final? Eu falei, como é que vai encontrar? Só que ele veio pra aquela coelha lá direita, ele tá passando de lado pro outro. E as três que eu passando pra lá, eu tô ali passando escrito de novo. Como é que vai encontrar que toda aquela de cima? E eles viram de lado de mim, eu falei, como é que vai notar a ponta quando chegar lá de negócio?